Pai, eu creio, nós abençoamos essa comunidade, nossa derramada bênçãos e graças sobre essa paróquia, Nossa Senhora Mãe dos Homens. Graças e louvores se dêem a todo momento. Graças e louvores se dêem a todo momento. Graças e louvores se dê a todo momento. Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Senhor Jesus, pedimos que pelo teu nome acabe com esta pandemia. Dai-nos saúde e paz. E derrame a sua bênção, a sua graça sobre todos os moradores desta comunidade do Maria do Carmo e do Santo Antônio. Graça e bênção sobre todos nós nesta tarde. Nos ajoelhamos diante de ti, Jesus, pedindo a sua graça, a sua misericórdia, a sua bondade sobre o mundo inteiro. Graças e louvores se dêem a todo momento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Viva Jesus Cristo! Viva! Cristo vive! Vive! Cristo reina! Reina! Cristo libera! Libera! Nós estamos nesse tempo de pandemia, de isolamento social, pedimos que Carlos, que não acompanha a procissão, apenas a SMTT, que os carros traem para não dar vocação de caminhada. Agradecidos a Jesus. Esta comunidade, Nossa Senhora do Carmo, todo o conjunto Maria do Carmo, que hoje nos acolhe para este momento da procissão. Que o Senhor venha em nosso socorro, como já dizia o padre Pe.Clebson, que o Senhor nos livre desta pandemia e desta comunidade, para que possamos, daqui a pouquinho, em julho, celebrar a sua padroeira, Nossa Senhora do Carmo. Obrigado, povo de Deus. Obrigado a cada um e a cada uma por esse momento que estamos vivenciando. Que o Senhor nos abençoe. Que o Senhor nos conceda suas graças e derrame sobre nós suas bênçãos, livrando-nos de todo o mal. Hoje e sempre. Amém.
6 horas, a hora da tua mãe. Chegamos a esse local, Senhor, tão importante para a nossa cidade. E aqui, Jesus, médicos, enfermeiros, enfermeiras, agentes de saúde, tantos que cuidam, desde aqueles que nos recebem as portas desse hospital, aqueles que cuidam da limpeza, que zelam desse ambiente. Aqui Jesus salva vidas. Aqui nós entramos, Senhor, com a fragilidade do nosso corpo, com as doenças do corpo. Senhor, tu que és o médico dos médicos, esteja presente em cada local desse hospital, dessa maternidade. Acompanhe, Senhor, aqueles que aqui entram para trabalhar, que traz no coração tantas angústias também. Mas cuida e acompanha, Senhor, aqueles que entram. Thank you.